HPV é um vírus de mucosa. Então, a vacina ela tem que ser administrada em jovens que, teoricamente, ainda não iniciaram o contato sexual. E essa é uma coisa difícil dos jovens compreenderem. Então, o vírus é uma infecção diretamente relacionada ao contato, que a vacina tende a fazer uma cobertura para quem corre o risco de infecção. Olá, seja bem-vinda, bem-vindo e bem-vinde ao podcast HPV na Pauta, uma produção exclusiva do SESC 24 de maio, parte da programação do projeto Contato, ações para a promoção da saúde sexual e prevenção das ISTs e HIV/AIDS, que incentiva a discussão e reflexão de informações atualizadas, além da troca de experiências de vida para despertar a criação de outros imaginários e possibilitar a quebra dos estigmas e preconceitos que cercam o tema. Esse podcast traz um bate-papo entre dois dentistas do SESC e o Dr. Marco Antônio Zonta. Ele é biomédico, doutor em doenças infecciosas e parasitárias pela Unifesp e realiza projetos de pesquisa e desenvolvimento relacionados à educação em saúde, políticas públicas, neoplasias e medicina populacional. Essa conversa é mediada por Gabriela Cordeiro, cirurgiã dentista e supervisora da odontologia do SESC 24 de maio, e José Américo Botino Júnior, cirurgião dentista também do SESC 24 de maio. Um bom programa. Primeiro, queria dar as boas-vindas ao professor doutor Marco Antônio Zonta, agradecer, né, estar disponível hoje para conversar aqui com a gente sobre o tema HPV, e a gente vai conversar da forma mais lúdica, né, a forma mais menos formal possível, né, sobre esse tema. Lembrando que a gente gostaria também de conversar um pouquinho sobre a vacina, né? Esse ano que a gente, esses dois últimos anos que a gente vem falando muito sobre vacinação, né? Especialmente pela Covid, mas que a gente vê que outros níveis de vacinação no Brasil têm caído muito. Então, a gente gostaria de enfatizar um pouco o porquê é tão importante a vacinação, né, do HPV. Né, para meninos e meninas de uma faixa etária, né, entre 9, 11 ou 14, né, a gente gostaria que você esclarecesse para a gente o porquê tomar ou não tomar, como já se falou há um tempinho atrás, e que deixasse a gente hoje, nesse momento, um pouco mais entendido sobre esse assunto. Muito obrigada. Olá, doutor José, doutora Gabriela, obrigado pelo convite, em nome aqui da nossa gestão aqui, daquilo que a gente vai passar para vocês, agradecer ao SESC por esse convite, por essa confiança nesse tema tão importante, principalmente depois de uma pandemia viral, né? Falar de um vírus que está já em alta há muito tempo e pouco se expõe sobre ele, apesar de ser de conhecimento mundial. O tema em si é um tema rico, que dá para a gente conversar sobre várias expectativas e vários direcionamentos, mas a vacina do HPV é uma vacina aí que já está em alta nos últimos 15 anos. Teve um trabalho que foi lançado pelo New England Journal em 2018, mostrando a história e eficácia da vacina nos 10 anos dela, nos programas públicos de vacinação. E é fundamental, né? Se tem uma sensibilidade com a vacina, principalmente em meninas, ainda não se tem uma estatística firme ainda com meninos, mas principalmente em meninas, de uma eficácia de mais de 88%. Isso é bom, isso protege o jovem, isso protege a pessoa e diminui o risco dela vir contrair, não só a doença sexualmente transmissível, né, HPV, mas principalmente um vírus que é o promotor, isso é tácito hoje, né, promotor do câncer de colo uterino. Então foi motivo até de prêmio Nobel de Medicina por Zuhausen, quem associou, né, o vírus ao câncer mais o desenvolvimento da vacina, que a política de vacinação contra o HPV ela é necessária. Né? Nos últimos 5 congressos europeus e americanos, o grande tema é como erradicar o câncer de colo do útero utilizando a vacina.
por uma política de rastreamento que mudou, né? Quando a gente fala de câncer de colo uterino, a gente lembra de cara do Papanicolau, do teste do Papanicolau, da coleta de material cérvico-vaginal. Hoje não. Hoje eu rastreio o vírus, eu identifico o tipo de vírus e estabeleço não só diagnóstico, mas como prognóstico qual é o risco que ela tem a vir desenvolver câncer de colo uterino. E vai direto ao encontro à vacina. Se eu não souber o tipo viral que ela está albergando, pelo menos naquele momento, eu não tenho primeiro saber se a vacina é eficaz ou não, principalmente se ela foi vacinada. Segundo, se ela tem chance ou não de vir a desenvolver câncer de colo uterino. E a gente sabe, e é tácito isso também, que a vacina ela tem efeito sistêmico. Isso se estende para todas as mucosas, ou seja, o HPV é um vírus de mucosa, né? Com mais ênfase no colo uterino, mas é um vírus de mucosa orofaríngea, é um vírus de mucosa anal. Então, a vacina ela tem que ser administrada em jovens que, teoricamente, ainda não iniciaram o contato sexual, e essa é uma coisa difícil dos jovens compreenderem, né? Porque contato sexual não diz diretamente apenas ao coito, mas sim o contato entre mucosas, beijo, né? Mudança de comportamento sexual, modalidades de forma sexual, isso tudo é contato. Então, o vírus é uma infecção diretamente relacionada ao contato, que a vacina tende a fazer uma cobertura para quem corre o risco de infecção. Isso não quer dizer que se a pessoa já iniciou a vida sexual dela, ela não possa tomar. Muito se discute hoje sobre a vacina, né? Que ela tem efeito preventivo, está provado. A vacina tem sido ministrada em mulheres com lesões graves, porque o índice de remissão pós a vacina é enorme também. Então, está se provando hoje que ela tem um efeito não só de prevenção, mas um efeito terapêutico na sua administração. Então, na teoria, né, antes dos 25 anos, a infecção do HPV ela é considerada uma infecção transitória. É um primeiro contato, é um segundo contato, onde não se tem a persistência viral, onde não se tem uma carga viral alta, o sistema imune da pessoa elimina o vírus. O grande problema é aquela que já passou de uma fase, né, de um número de contatos maiores e predisposição a contrair a infecção, que ainda alberga o vírus, que é aquele vírus persistente que provavelmente é esse tipo viral que vai causar ou não algum tipo de lesão. Então, existem estudos em que se administra vacina para essa faixa etária após 25, 30 anos, isso em nível mais de pesquisa, não em nível de programa de prevenção, né? E que tem excelentes resultados para queda de carga viral relativa à infecção. Hoje a campanha é jovens, meninos, né? Meninos e meninas entre 9, 11 e 14 anos e homens acima dos 45 anos com comportamento sexual diferenciado e imunodeprimidos. Boa tarde, né, doutor Marco. Mais uma vez a gente agradece aí a disponibilidade desse bate-papo. Pegando essa fala do doutor, acho muito importante isso. A gente depois tentar esmiuçar essa parte da transmissão, né? Que quer dizer, ela vai um pouco além dos de atos sexuais, etc., né? Então, alguns tabus em relação a isso, etc. E também na sua fala eu lembrei que na Austrália eles já estão adiantadíssimos, querendo a erradicação ainda em 2028, né? Austrália, Finlândia e Canadá. Austrália, Finlândia e Canadá, a meta, né, de erradicar o câncer de colo entre 2028 e 2032, né, nesses três países. É uma meta abusada, mas para países que você tem um programa controlado, um programa público de saúde controlado, e claro, né, que a gente não pode comparar a extensão e a distribuição populacional do Brasil com esses três países. Né? Se eu pensar em Canadá, Finlândia, né? Metade do país gente, metade do país foca, né? Fica mais fácil você fazer a administração do programa, o controle do programa e o rastreamento. Você pegar o Brasil, que a população mora na região ribeirinha, mora no meio do mato, em situações rurais muito afastadas e não tão afastadas dos grandes centros, esse programa é mais difícil de chegar e principalmente o controle mais difícil de fazer. Sem dúvida. Bom, doutor Marco, acho que
partir para a gente contextualizar, então, a história toda, né, do HPV, para que a gente entre nessas partes mais interessantes de prevenção, né, de controle, de vacinação, etc. Então, acho que eu vou solicitar para o doutor contextualizar de uma forma bem abrangente, assim, o conceito, o que causa, né, a gente sabe dos tipos de vírus mais comuns, etc., os tipos de doenças que desenvolvem, né, sintomas mais comuns, até a gente chegar aí nesses tratamentos e prevenção. O que, que o senhor acha? Perfeito. Podemos falar um pouquinho do HPV, né? Então, o HPV é um vírus antigo, né? Ele veio desde a época bíblica das cristas de galo, que nada mais são as verrugas de pele e mucosa. E até então, né, antes da era DNA, da biologia molecular, eu não sabia que era um vírus que causava esses tipos de lesão. Ele foi isolado a primeira vez em pele de coelhos silvestres, né, até se perceber que era um vírus de contato, ou uma lesão de contato, onde havia um contato entre as verrugas, normalmente era transmitido por uma pele ou outra. Isso na era molecular, né, no início da década de 80, em meados da década de 80, com as técnicas moleculares, pôde-se identificar o DNA viral nesses tipos de lesão e também em alguns cânceres, principalmente cânceres de mucosa. E como se fazia o rastreamento de câncer de colo uterino, ele também foi identificado nas lesões precursoras, né, nas chamadas popularmente displasias do colo uterino, e no próprio câncer. E aí se traçou, né, uma série de estudos em cima disso, associando a infecção de alguns tipos de HPV. Ele está dividido em duas famílias, e como eu falei, ele é um vírus DNA dupla fita, diferente do COVID, que é um vírus RNA. Ele é um vírus DNA dupla fita maior, né, com capacidade de fazer o que a gente chama de episomo, ou seja, de ficar enroladinho dentro da célula e permanecer quietinho ali. E em algum momento, né, por alguma ativação, hormônio, aumento da carga viral, estímulos externos, ele ativa algumas proteínas que interagem com o ciclo celular da célula humana, ou seja, promovendo mutações. E as mutações, a gente sabe, que são as grandes responsáveis pelo câncer de colo uterino, ou pelo câncer em geral, né? Nesse caso do colo uterino. E começou a se observar que alguns desses tipos, que foram classificados como baixo risco, e os mais comuns são o 6 e o 11, estavam associados a lesões genitais, às verrugas propriamente ditas, às cristas de galo propriamente ditas, tanto em homens como em mulheres, principalmente em mucosas. Então, mucosa vaginal, mucosa anal, mucosa oral. Então, essas verrugas estavam associadas a esses tipos que dificilmente evoluíam para um câncer de colo uterino, dependendo do sítio onde elas estavam, porque muitos desses tipos, eles são classificados como de baixo risco no colo uterino, mas em outros sítios eles promovem lesões graves, né? E os tipos de alto risco, quem levanta a bandeira hoje, são quatro tipos, começou com 16 e 18 mais prevalente, com a introdução da vacina começou a se observar maior número de casos de câncer com 31 e 45, né, que são os responsáveis por mais de 85% dos casos de lesão grave do colo uterino e de câncer, que são classificados como vírus de alto risco oncogênico. E essa brincadeira, né, quando se fala em prevenção de câncer de colo uterino, existe uma política mundial da década de 40, né, do século passado, onde Jorge Nicolas Papanicolaou, ou Papa Nicolau, desenvolveu uma metodologia para identificar ou para rastrear câncer de colo uterino. E, na realidade, é uma metodologia excelente como screening, né, porém, é uma metodologia que deixa a desejar, porque ela já identifica lesão instalada. Então, na realidade, o teste de Papanicolaou, exame citológico, aquele exame anual que a mulher faz quando vai ao médico, quando vai ao posto de saúde, ele não é um preventivo, o nome dele está errado, ele é um diagnóstico primário, porque essa mulher, se identificado, já tem lesão.
Com o advento da biologia molecular, né, muito em voga agora no, com a Covid, né, hoje a biologia molecular há 5 anos era uma fortuna, alguns locais realizavam teste e demorava, a biologia molecular nunca foi exame de urgência, né, demorava 10 dias, 40 dias para se dar um resultado. Hoje, com o advento da Covid, biologia molecular virou urgência, eu tenho 2 horas para liberar um resultado para saber se o cara está com Covid ou não. O que não é que se aplica ao HPV. Por quê? Porque a infecção do HPV associada ao câncer é uma doença de evolução lenta. Ela leva até 10 anos para poder vir se desenvolver. Então, eu tenho como identificar a carga viral dessa mulher, saber qual é o tipo, né, de vírus que ela está albergando e se realmente ela tem alguma alteração no exame morfológico, né, no Papanicolaou ou não. Então, com todo esse contexto, hoje acredita-se que se eu identificar a infecção antes da lesão, e que é o correto, eu tenho a chance de acompanhar ou tratar essa mulher e a chance de ela vir desenvolver câncer do colo uterino é zero. Então eu estou antecipando que o agente causal promova alguma alteração grave no colo uterino e ela evolua para o câncer. E esse estudo da Austrália, principalmente, que mostrou agora, né, que foi do New England Journal, ele mostrou que se eu identificar o HPV de alto risco e ela não desenvolver lesão, na teoria eu inibi o desenvolvimento do câncer, eu antecipei o desenvolvimento do câncer de colo em 10 anos. Né? Doença leva 10 anos para se desenvolver, eu identifiquei o agente, não deixei ele progredir, não vai aparecer o câncer. Eu estou antecipando em 10 anos o aparecimento do câncer de colo uterino. E agora está se traçando os guidelines. Né? No Brasil nós temos 2 trabalhos pioneiros, né? Um nosso aqui, né, junto com o Instituto Butantan, e o outro foi desenvolvido na Unicamp, né, onde mostrando, né, tentando mostrar a eficácia da genotipagem de HPV, principalmente de alto risco, para antecipar lesões de câncer de colo uterino, vindo antecipar o teste de Papanicolaou. Então, na realidade, o teste de Papanicolaou ele virou um co-teste e veio assumir a função dele mesmo, ou seja, tenho HPV de alto risco, eu faço um Papanicolaou para saber se eu tenho lesão, que é a função do teste. E esse guideline está começando a chegar aqui no Brasil, né? Nosso grupo é um dos pioneiros a trazer essa modalidade, nós estamos, né, divulgando isso em nível nacional e internacional, que é muito mais eficaz fazer a genotipagem do que se fazer o teste de Papanicolaou. Com isso eu trago metodologias novas, né? Então, uma das coisas mais importantes é assim, para eu fugir, né, do risco desta mulher não vir ao laboratório, ao hospital, à clínica médica, coletar o Papanicolaou, eu crio uma modalidade de coleta chamada de autocoleta. Ao invés desta mulher ou de qualquer pessoa vir fazer a coleta em um sistema de saúde, o material chega na casa dela. Ela faz autocoleta, existem indicadores, ela coloca esse material no correio e esse material chega no laboratório. E eu faço exatamente o mesmo processo de que se ela tivesse sendo realizado dentro do laboratório ou dentro da clínica médica. Então, coisas que o mundo está fazendo, né? O mundo já está fazendo isso. Eu fiz uma apresentação, acho que tem uns 15 dias, no Congresso Brasileiro de Medicina Laboratorial, que diz exatamente isso, né? Que a autocoleta ela vem para auxiliar o diagnóstico, principalmente o molecular, principalmente em tempos de medicina preventiva e de medicina personalizada. Hoje eu traço o teu genoma, eu sei qual é o risco que você tem de vir a desenvolver doenças ou não, o quanto de porcentagem você tem em cima disso e te estabeleço uma conduta de acompanhamento aí, sem mesmo imaginar se você vai ou não desenvolver essa doença. Então, a genotipagem, né, o teste de biologia molecular para HPV, ele veio justamente para uma política de rastreamento de câncer de colo uterino. Quando eu saio do câncer de colo uterino, 70% das lesões de mucosa anal em homens que fazem sexo com homens são HPV dependentes.
E 65% de lesões papiliformes, né, verrugas, ou de leucoplasia em jovens, em cavidade de orofaringe, em jovens não fumantes, não etilistas, são HPV dependente. Então, assim, o bichinho que gosta de mucosa, ele infecta a mucosa onde ele foi apresentado. Da maneira como? Por meio de comportamento sexual. Né? 99% da transmissão do HPV é por via sexual. Existem estudos que mostram que fomites, toalhas de banho, brinquedos brinquedos sexuais, roupas íntimas têm contaminadas, né? Têm o risco de vir a transmitir o vírus. Mas a gente acredita que 99% dele é por via de contato, via sexual. Professor, de uma maneira prática, o que tem sido feito hoje, assim, em política pública, né, em relação a essa parte que a gente entendeu bem, que até está erroneamente colocada como prevenção, e já o professor acabou de dizer que não, né, que já é uma lesão. O que, que tem feito e o que, que pode ser feito, por exemplo, com a proximidade dessa nova apresentação? Isso é uma mudança de cultura, né? Não só nossa, né? Mas da classe médica principalmente, né? Por quê? O médico está acostumado a fazer a coleta de Papanicolau. Então, a grande maioria, isso a gente vive no campo, né? Desconhecem ou têm pouca informação sobre técnicas de rastreamento molecular. Né? Com a Covid isso aumentou bem. Né? Mas até então, até antes da Covid, se desconhecia que a técnica molecular tinha uma maior eficácia do que o Papanicolau. Então, primeira coisa é uma política de educação, de conscientização, não só da classe médica e saúde em geral, mas principalmente da pública, né? dos órgãos públicos, onde eu tenho economias. Por exemplo, se criar uma política de rastreamento de câncer de colo pela genotipagem do HPV, se esta mulher tiver um teste negativo para genotipagem, ela volta a fazer coleta só daqui 5 anos. Ou seja, o quanto eu desafogo a fila, né, de atendimento do SUS, o quanto eu economizo em gasto público com tratamento desnecessário, né, de uso não indicado, o quanto eu desocupo o médico para tratar de realmente doenças importantes, do que ficar fazendo o que a gente tem hoje, né? De colocar essa mulher numa fila, de ela passar em consulta, de ela fazer a coleta do Papanicolau, dependendo das cidades e dos locais, esse teste leva 6 meses a 1 ano a ter o resultado, ou seja, está na hora dela fazer o teste novamente, mas não ter o resultado do primeiro. Eu não sei nem se ela tinha ou se ela tem lesão, né? Com rastreamento molecular, isso é mais rápido, né? E a informação chega mais fácil. Claro que existe uma estrutura técnica de laboratório, por isso que o teste custa mais caro, né? Para que você atenda essa demanda. Mas, pós-Covid, está todo mundo preparado, né? Então, está todo mundo já em condições de vir a desenvolver essa metodologia. Eu acho que a primeira coisa é a educação, né, para técnicos, né, área de saúde, e para leigos, da importância de. Segundo, é a criação de um programa público de fato. Né, não se cancelar, o programa funciona bem no Brasil, né, que é o SISCAN e o SISMAN, que é para colo e mama, ele funciona muito bem. O problema é que nas grandes capitais a demanda é enorme, então a mulher demora tempo para fazer um agendamento. Nas cidades menores, até que é mais rápido, mas o problema é, de fato, da análise da amostra. Ela fica parada porque não tem especialistas no local. Quando eu desenvolvo uma metodologia onde a metodologia vai à pessoa e volta sem ter intermediários aí no meio do caminho, eu tenho uma resposta muito mais rápida. E o segundo é a notificação, né? A notificação no nosso país é um problema sério. Covid é exemplo disso, né? Nós tínhamos altas de casos de segunda a quinta-feira, sexta, sábado e domingo o número de casos diminuía. Era porque o vírus ia passar o fim de semana em algum lugar? Não, né? É porque ninguém notificava, só notificava na outra segunda. Então isso fica difícil gerenciar, né, a política pública. Eu acho que são os dois pontos principais, né? Educação, treinamento e a criação de política de fato.
Agora, como a gente, na verdade, é dentista, né? Então, a gente queria dar uma pincelada, né? Até para que a gente consiga orientar nosso paciente, dar um alerta para os nossos colegas, né? Como a gente pode, de repente, identificar alguma lesão, como a gente pode promover algum tipo de prevenção do HPV, e até, assim, elucidar alguma dúvida que o paciente tenha, né? Às vezes a gente ouve alguma pergunta, né? Talvez não seja tão apto a responder, mas acontece com relação, né, ao HPV em boca, com relação ao HPV e câncer de boca. O que, que você poderia falar para a gente a esse respeito? Olha, eu sou suspeito, né, para falar, eu sou fã da orofaringe, meu doutorado foi em infecção cruzada, orofaringe colo uterino na população feminina do Carandiru. E isso foi começo do século, né, foi em 2003, né, me chamaram de maluco, né, falaram, imagina, HPV em orofaringe, não, mucosa, é contato, tem. Então, se eu pensar num programa de diagnóstico, de rastreamento, né? Eu aplico o mesmo programa do colo uterino para a cavidade oral e para a cavidade anal. Estou rastreando, né? A diferença é que na cavidade oral as infecções transitórias são maiores e o índice de persistência de HPV, principalmente na região de tonsila palatina, né, de amígdala, ela é menor do que no colo e do que na mucosa anal. Mas eu criaria uma política de rastreamento exatamente igual a do colo uterino. Ponto final. Segundo, identificação de lesões. O dentista aí, para mim, é fundamental que ele faça a estomatologia do local, né? Que analise tecidos moles, que ele analise bochecha, né? Mucosa jugal, onde ele vai perceber alguma alteração. Alterações associadas a HPV na sua maior frequência, mais de 80% são as leucoplasias, né, de cavidade oral ou de orofaringe, e as verrugas. Né? Para vocês terem uma ideia, às vezes tem, indo para o otorrino um pouquinho, né, descendo um pouco mais aí, a orofaringe, né, crianças, às vezes recém-nascidos, começam a ficar roucos depois de 3 meses pós-nascimento, e sem nenhuma infecção viral aparente. Na hora que você faz uma laringoscopia nessa criança, você vê que tem uma verruga na prega vocal, e é HPV dependente, né? Canal de parto, infecção vertical. Então, assim, o estudo e a análise dessa região, ela é fundamental. E qualquer alteração, né, clínica visível, ela tem que ser investigada. Seja por raspado, dá para fazer um Papa Nicolau de orofaringe, né? A gente fala Papa Nicolau, mas Papa Nicolau é uma técnica de curar células. Que células? Qualquer uma. Né? Então eu posso aplicar, foi, né? Ganhou grande impacto no colo uterino, mas eu posso aplicar em mucosa anal, mucosa oral, punção de qualquer líquido, punção de mama, para pesquisar nelas, células neoplásicas. Exatamente isso. Né? Então, a política aí nesse sentido eu faria da mesma forma. E criar cultura também no odontólogo, né, no dentista, de que a boca não se resume em dente. Ela tem a língua, ela tem a mucosa jugal, ela desce para a orofaringe, região de pálpebra, e tem que fazer essa investigação. Né? E aí aplicar as técnicas que tem hoje no mercado para se fazer diagnóstico. Qual o risco que a gente tem de contágio, né, desse paciente? Então é um paciente que não vai mais poder fazer tratamento, é um paciente que pode continuar em tratamento com a gente, né? Qual o risco que ele tem com relação a parceiro, parceira? O que, que a gente pode orientar para esse paciente? É o risco que ele tem de transmissão, né? Se ele pode continuar o tratamento sem problema nenhum, né? O campo de atuação aí do dentista vai depender da indicação clínica do dentista, mas essa análise e esse tratamento dessa lesão também faz parte do campo de atuação. Então tem que ter uma intervenção em cima aí sim, né? Principalmente para saber se essa lesão ela é benigna ou se essa lesão é maligna. Se a lesão maligna é muito comum, né? Fumantes etilistas com infecção do HPV vira desenvolver leucoplasia grave, né? Então isso é muito comum. Só que o maior índice de infecção por HPV hoje ele está em jovens não etilistas e não fumantes entre 35 e 50 anos de idade.
é o maior índice de lesões verrucosas, é o maior índice de pré-câncer na cavidade oral, pelo comportamento sexual. Então, ele vai transmitir, sim. Sorte, né? Que a cavidade oral... mais fácil de tratar. Muito, o acesso muito mais fácil de tratar, e a maioria das infecções, elas são transitórias, pelo trânsito alimentar. Então, o vírus, às vezes, ele não consegue ficar persistente ali, pela mudança de temperatura, pela mudança de alimentação, pela lavagem que tem com líquidos toda hora ali, diferente do colo uterino. Né? A gente brinca, eu venho muito das ISTs, né? Que assim, colo uterino é o melhor meio de cultura que tem. Ele tem proteção, temperatura e nutriente. Então tudo se desenvolve ali. Né? Diferente de boca e ânus, que tem um trânsito maior. Então a persistência ali depende de mais uma série de fatores. Agora, professor, pegando o gancho sobre o comportamento sexual, né, e essa faixa etária, também leituras minhas, assim, ocasionais, está indo de encontro ao comportamento sexual do uso ou não uso de preservativos internos e externos, né? Então, quer dizer, o uso do preservativo interno, isso que eu gostaria que o senhor falasse um pouco, pode ser que ajude um pouco mais devido ao contato, né? A gente volta a falar em contato, do que porque, como a gente já disse, que não é necessário um coito, né? O contato só ali é suficiente. Então, está relacionado a isso, né? Mas ao comportamento sexual e dessas, das camisinhas, né? Do preservativo interno e externo. É isso mesmo, né? Para lesões externas, né, o contato ele é suficiente. Para colo uterino, lesões de anogenitais e orofaringe, principalmente, eu preciso de um contato bem mais íntimo. Né? Para quê? Para que o vírus chegue ao seu alvo de destino. A barreira, né, o preservativo, ele é fundamental. Ele inibe a infecção em 98% dos casos. Tem alguns estudos que vírus muito pequenos, como o 54, que são pouco prevalentes, eles são menores do que a barreira preventiva. Mas são estudos assim que, se houver algum tipo de contaminação desse tipo viral, a imunidade elimina. Então, o risco é praticamente zero. Não só para HPV, mas para as demais ISTs, né, as infecções sexualmente transmissíveis, que mudou de nome, né, não são doenças, porque o cara pode ter o bicho e não está doente. Né? Então, são as infecções sexualmente transmissíveis. Uso de barreira, ela previne em mais de 99%. A diminuição do uso de barreira ficou, de camisinha, ela ficou agora um pouco para trás pela eficácia do tratamento contra o HIV, né? Então, hoje eu tenho drogas para tratamento, para tratar o HIV, que é muito mais fácil o portador morrer atropelado de infarto agudo do miocárdio do que ele ter uma doença causada pelo HIV. Então, a mocidade, né, a moçada, relaxou no uso de preservativo de fato. Como é que a gente comprova isso? A gente comprova isso que aumentou o número de casos, por exemplo, de sífilis. Né? Sífilis que tinha uma incidência baixíssima, né? Um baixo risco, estava quase que erradicada como IST no mundo e principalmente no Brasil, ele voltou em aumento de casos absurdamente. Né? Isso indica o uso de não preservativo. Ponto final. Perdeu-se o medo, né? O medo de morrer, né? Perdeu o medo, né? Agora o cara esquece que ele pode morrer de hepatite B, que ele pode morrer de hepatite C, né? Tão grave ou muito mais agressivo do que propriamente o HIV, né? Na verdade, quando a gente pensou, né, em trabalhar com esse tema no contato, foi muito porque não só não se toma a vacina do HPV, mas não se toma mais nem a vacina da poliomielite. Voltar, né? Nos casos. Eu vou falar com você que nós somos mais ou menos do mesmo ano, né? E a gente ia lá com a mãe pela mão e tomava a vacina do Zé Gotinha com alegria, até porque ela tem um gostinho não muito saboroso, mas é dois segundinhos e passa. Era um, né, passeio diferente. E hoje, né? Exatamente, né? No posto de saúde tinha uns balões que até eventualmente o pai comprava, as bexigas. É isso.
né? A gente achava delicioso. Eu tenho um irmão mais novo e eu me lembro que quando eu já não precisava mais tomar só ele, eu ia junto e ficava chateada se não me dessem as gotinhas, né? Então, e hoje a gente não vê mais isso, né? Essa preocupação que era ir ao posto de saúde, tomar vacina para poliomielite, e a gente está, de repente, perdendo aí, né? Isso de não ter mais casos de poliomielite no Brasil, está se querendo voltar a ter uma doença que já era erradicada no Brasil há não sei quantos anos. Sarampo, rubéola, né? Então, tudo aí de volta. Então, a gente teve essa preocupação, né, de voltar a falar de uma doença que a gente pode ter hoje uma vacina que não existia para na minha idade, na sua idade, né, assim, e hoje a gente tem vacina que a gente pode dar nos nossos filhos, né, e aí me veio uma ideia que as pessoas falam, ah, mas eu não tenho filho, tal, mas a gente sempre tem, né, um sobrinho, um amigo, filho do vizinho, para a gente falar sobre isso, né, e assim, que nem o meu filho mesmo, quando eu fui dar a vacina no posto, ele já tinha passado dos 14, ele tinha 15, e eu acabei dando particular, mas assim, eu sei que não é o foco você ir pedir para as pessoas procurarem um laboratório particular para dar, né, uma vacinação particular, mas a gente tem na rede pública, né, e a gente tem fácil acesso à rede pública. Hoje você tem posto de saúde praticamente a cada, sei lá, 5 quilômetros, 10 da sua casa, você consegue, né? É isso, é isso. Aproveitando esse gancho da Gabi para complementar e agora o senhor descrever, essa parte da vacinação ficou muito explícito agora no Covid, isso, né? Que, do movimento antivacina, né? Mas que eu acho que tá numa época dos chamados antivacinas, dos efeitos colaterais. A pessoa tem mais preocupação do que o que vai acontecer se eu me vacinar do que se eu estiver doente, do que aquilo me dá doença, né? Então, a gente dizer, o senhor explicar para a gente um pouco a eficácia, os efeitos colaterais, se existem ou não dessa vacina, eu acho que também é importante. Perfeito. Tem uma mística em cima da vacina, né? E a definição de vacina é provocar a resposta. Então, toda e qualquer coisa que você administra ao corpo humano, você vai ter uma resposta do corpo humano. Seja ela imperceptível, seja ela muito grave. A pergunta é por quê? A resposta eu vou te falar, não sei. Cada indivíduo responde de uma forma diferente àquilo que foi administrado a ele. O que, que a gente entende das vacinas que existem no mundo? Né? Que existem testes em cima dela. E que a chance de ela vir dar algum efeito colateral ou alguma resposta muito intensa ou grave para quem tomou a vacina é menor do que 3%. Ou menor que 5%. Vai depender onde, em que país que ela está, né? Sendo administrada e o órgão regulador que faz o teste aí, né? Então, o que se tem muito é uma mística em cima da vacina, né? Que ela é feita para dar resposta, não tem jeito. Né? O que a gente vê são muitos movimentos aí de pessoas que não querem ter a profanação, vamos chamar de profanação, né? Mas é um termo melhor aí, que é do corpo, de se injetar uma coisa que não se sabe da onde, da mística que isso pode trazer uma série de efeitos maléficos, pode ativar a célula neoplásica, né? Se isso fosse de fato verdade, mais de 50% da população que tomaria a vacina teria algum problema nesse sentido, e não é verdade, né? Mesmo porque quando você faz a vacina, você usa um pedaço do vírus, ou um pedaço, né? Não só vírus, tem para bactérias também, mas você usa um pedaço daquele agente que você está injetando, né? Ou você usa uma sequência desse agente que você está injetando, procurando. Porque, na realidade, a gente quer que o nosso sistema de defesa, o nosso sistema de imune, identifique aquilo como diferente de fato e crie uma resposta para combater. E mais que uma resposta, que é o efeito da vacina,
é criar uma memória, ou seja, eu criar mais células para que a próxima vez que eu tiver contato com esse bicho, ele ser identificado e não me causar absolutamente nada. Nós percebemos agora com o Covid, né? Estamos vivendo uma marolinha aí, talvez vire uma onda, não sei. Né? A gente hoje ainda não consegue mensurar isso, mas estamos vivendo uma marolinha aí. Os vacinados passam desapercebidos. Os não vacinados, ou com quem está com uma ou duas doses no máximo, está tendo problema mais sério. Está tendo doença respiratória mais grave, está internando, está até vindo a óbito. Então, se você me perguntar, tome vacina? Sim, tome vacina. Eu tenho algum risco? Sim, você tem risco, sim, como qualquer outra coisa. Eu posso comer camarão, não saber que sou alérgico e ter uma resposta, o efeito do camarão. Né? Ter uma resposta imune em cima do camarão, e aí? Então, muita mística em cima da vacina. A vacina HPV teve alguns casos, né, que não foi nem resposta, né, foi que ficou dolorido na hora da aplicação da vacina, que se teve algumas crises em cima disso, principalmente no litoral sul de São Paulo, né, que fez com que a população jovem desacreditasse no processo, né. Às vezes, né, a mídia tem culpa nisso, de divulgar de uma forma ruim essa situação, né. Então, a maioria, algumas vacinas, elas têm cristais e dói para burro, benzetacil dói, mas funciona, né? Então, vai depender do veículo que você está usando para administrar essa droga, você pode promover mais ou menos dor. Né? Então, dizer que não existe nenhum risco de resposta grave em cima da vacina, claro que tem, mas isso é uma resposta individual de cada um. Até chegar numa síndrome de Guillain-Barré, que é uma síndrome neurológica generalizada, poxa, o cara precisa ser muito sensível, muito. Hoje a gente estuda que tem até genes envolvidos nesse processo, né? Então, genes que predispõem a respostas autoimunes quando administrado X drogas ou determinado tipo de proteína no indivíduo. Eu acho que também é porque tem esse negócio, né, que foi se dito na época que se você vacina sua filha com 11 anos, 12 anos, tá querendo dizer que ela já pode iniciar a vida sexual, entendeu? Então, acho que a forma como foi passada, né, foi realmente uma forma errada, com certeza. Né? Não quer dizer nada, né? Uma coisa não tem nada a ver com a vacina, né? Não quer dizer que você está vacinando preventivamente, quer dizer que então você está abrindo uma porta para dizer, olha, então tá, agora você pode iniciar a sua vida sexual. Eu acho que muito desse ponto de vista foi dito que ficou... assim, né, foi falado inclusive na mídia, né, algumas mães deram algum tipo de depoimento nesse sentido e outras levaram isso como uma verdade, né? Então acho que por isso que na época que se começou a falar da vacina, né, eu me lembro assim de ter acompanhado alguma coisa e ficou isso no ar, né? Então acho que também como nosso objetivo, né, de estar tocando nesse assunto, né, e o SESC que tem um objetivo muito cultural, muito de promover também, né, assim, cultura, educação, a gente gostaria de frisar isso, né, que a gente quer um pouco desmistificar a vacina, né, e mostrar que uma coisa não tem nada a ver com a outra. É isso. Acho que é isso mesmo, Gabriela, desmistificar, né, tudo que se fala. Hoje nós estamos numa era, né, do verdade ou fake news, né? A gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente lê ou escuta. Eu acho que esse programa do SESC, vocês estão de parabéns, é um programa magnífico, né? O SESC tem uma abrangência nacional, né, e um grande volume, de você poder divulgar informações corretas, né, de fontes ou de pessoas que trazem informações que vão trazer realmente benefício não só de educação, mas de direcionamento para as pessoas, é fundamental. Parabéns por esse programa, muito legal. Aproveitando, né, a gente também quer parabenizar e agradecer, né, por você poder ter deixado esse tempinho para conversar com a gente, esclarecer tanta coisa, né? E se você quiser deixar alguma consideração final,
Esse é o momento. Muito obrigada. Bom, queria primeiro agradecer, né, como eu já falei, o convite do SESC, Dr. José e da doutora Gabriela, para estar aqui nesse bate-papo gostoso com vocês, aí, um bate-papo de fato, né, para a gente poder trazer informação em massa, em grande escala. E assim, claro que eu vou puxar nessa consideração final a minha sardinha, né? Eu acho que a gente tem que acreditar na ciência e no potencial de quem tem aqui, não só fora do Brasil, mas principalmente no Brasil, que nós estamos aptos e capazes, né, a poder auxiliar a população como um todo e conscientizar não só a população, mas principalmente os governantes, que prevenção é muito mais barato do que tratamento. E prevenção, você tem muito mais resultado do que, às vezes, o próprio tratamento. Então, se a gente conseguir antecipar a doença, seja por meio de rastreamento clínico, de interconsultas, mas principalmente por políticas públicas, que é onde vai chegar no mais humilde, né? Essa tecnologia, a única forma de ela chegar mais rápido no mais humilde, naquele que não tem condição de pagar por isso, é justamente a informação e a política pública, né? Então, mais uma vez, parabéns pelo programa do SESC, muito legal. Eu acho que uma iniciativa fantástica, e o que vocês precisarem e eu puder contribuir com vocês, eu estou à disposição. Obrigado, professor. Obrigado pela sua disponibilidade, por praticamente uma aula, né? Mas em formato de bate-papo, que eu achei que foi bastante produtivo. Vamos, com certeza, distribuir isso, disseminar o pouco que a gente sabe ou o muito que a gente sabe, né? Trabalho de formiguinha para a gente chegar lá. Muito obrigado mesmo. Obrigado, gente. Obrigado de coração. A gente que agradece mesmo.